Gente, boa noite a todos. Eu precisava gravar o vídeo aqui porque eu creio que ele deve ficar um pouco extenso. Eu gostaria, não tem nem como eu não falar mais nesse assunto. Eu fingi que não vi. Então, começou com uma mulher trans que foi tentar usar o banheiro do shopping e ela foi barrada. Só que ela chegou na praça de alimentação e começou a gritar, a chamar atenção. Gente, que injustiça, que eu fui discriminada, que eu tenho direito de usar o banheiro feminino, porque eu sou mulher, que não sei o quê, que eu fui discriminada. Aí começou a gritar aos quatro ventos. Aí veio os seguranças e arrastaram ela. Eles não levaram ela educadamente, assim, a senhora poderia nos acompanhar. Não. Eles simplesmente arrastaram ela pelo pé, sei lá, foi horrível. Foi uma cena dantesca. Gente, se fosse comigo, de boa, eu ia tentar usar o banheiro do andar de baixo. E se eu também fosse barrado, eu ia embora. Não ia ficar criando cena, porque eu sou uma crossdresser. Nós, como crossdresser, a gente tenta passar despercebido. E eu fui no shopping lá da Barra da Tijuca e eu entrei sem problema. Ninguém me percebeu, só uma menina de 13 anos que ficou me encarando e eu fingi que não olhei para ela. Aí aparece que a menina que foi arrastada lá, tiveram que só sair de lá com a polícia. Os caras não tiveram nenhuma delicadeza. Pegaram ela com brutalidade. O segundo episódio que eu lembro foi no colégio, que uma menina trans foi usar um banheiro feminino. Aí teve uma outra menina. Ficou falando, você não é aqui, o teu lugar não é aqui, que o teu lugar não é aqui. Aí começou a rolar uma briga das duas. Gente, eu sou contra a violência. A menina que se sentiu ofendida, a menina trans, tinha que ter ido lá na diretoria, reclamado que ela tem o direito de usar o banheiro também, feminino. Aí teve um episódio mais recente que duas meninas, mulheres, meninas trans foram usar o banheiro, aí feminino, aí as meninas lá, cis, foram começar a colher assinatura, um abaixo assinado de que as meninas trans não poderiam usar o banheiro feminino. Quando elas chegaram lá numa sala de aula, que eram as meninas trans que frequentavam, e tinha umas meninas lá que falavam, ah, isso aí é homofobia, que não sei o quê, deu briga, e as meninas trans foram lá e bateram nas meninas. De novo, violência. Gente, eu sou contra esse negócio de violência. Nós do meio LGBT, precisamos conquistar o público e não conseguir antipatia dele. Lutar pelos nossos direitos. Nós temos o direito de usar o banheiro feminino também. Quando eu chego lá no banheiro feminino, eu entro muda e saio calado. Eu estou interpretando a mulher. Eu não sou uma mulher, mas eu estou representando uma mulher. Então ninguém me nota. Eu só tive problema uma vez lá em São Paulo, que uma mulher lá chegou, brigou comigo. O lugar de vocês não é aqui. Aí eu peguei. Eu fingi que não ouvi sair. Então eu precisava falar disso. Eu não vou ficar fingindo que não sei, que não estou sabendo. Aquele vereador lá de Minas Gerais, Nicolas Ferreira, senhor Nicolas Ferreira, se você ouvir esse vídeo, por favor, não faça isso de novo, não, tá? Respeite a gente. Tá, que tinha chegado para mim que ele tinha constrangido a menina trans, que não pode, que eu me sinto
uma maçã, então eu vou ficar à venda na feira. Entendeu? Então, você, né, conservador, tal, a pessoa tem que evoluir. Tá? Não foi, foi deselegante o que você fez, expondo a adolescente trans. Tá? Foi desagradável. Nós do meio LGBT, nós queremos respeito. Tá? A gente não pode levar as coisas a ferro e fogo o tempo todo, não. Tá? Então, se, eu gostaria também de mandar mensagem para a vereadora Érica Hilton, que ela tem feito um trabalho excelente lá em São Paulo, lutando pelo direito do povo LGBT. Então, lá na Tailândia existe um banheiro específico para as meninas trans. Mas eu não sei se eles vão querer fazer isso aqui. Se é para parar essa confusão, seria bom fazerem, criarem um banheiro específico para a gente. E eu prezo muito para que nós não usemos de violência para com as demais pessoas. Nós precisamos conquistar o público, que não é o público LGBT, através do amor. Então, eu queria deixar esse recado para todos aí que possam me ouvir. Um beijo para todos.